pretty girls like Samuel. Oh, really doesn't share. Though it's more than he can handle. Esse casamento tá saindo por causa dela. Essa mulher que eu amo muito, muito mesmo. Então ela tem que deixar embora. Então né? Isso deve viver. Just as soon as they turn over, come and sweep them off their feet. It's only making me feel smaller. Oh, the hidden love beneath. So won't you lay me? Or won't you lay me? Diante de Deus, da sua família, da minha família, dos meus amigos, que vou lutar incansavelmente pela sua felicidade. Prometo enxugar suas lágrimas e tirar esse sorriso lindo que você tem. Então, meu amor, eu prometo rir e chorar ao seu lado. Prometo cuidar de você e da nossa família. Prometo estar sempre disposta a aprender a ser uma pessoa melhor, uma esposa melhor. Prometo que até nos dias sem flores estarei ao seu lado, pois sempre lembrarei que a primavera chegará novamente. E assim sendo, até que a morte nos separe. Te amo e para sempre te amarei. Thinking of sunshine.